A chuva caía pesada na floresta, quando Luna, com olhos de águia, deslizou entre as árvores. Ela procurava a lendária pedra dos cantos dos pássaros, capaz de curar qualquer mal. Ao som de um canto melodioso, encontrou a pedra reluzente. Subitamente, um jaguar surgiu, olhos famintos. "Pare!" Luna gritou, erguendo a pedra. O canto dos pássaros ecoou, acalmando a fera. O jaguar recuou, e Luna compreendeu que a verdadeira magia não estava na cura, mas na harmonia. Ela deixou a pedra e partiu, sabendo que a floresta, com seu canto, sempre estaria segura. A chuva cessou, e o sol nasceu.